O que eu acho muito bacana do ramo da música é que nela não existe concorrente. Todos somos amigos dentro da música. Quem sonha baixo não sai do chão. A gente tem que sonhar alto, a gente tem que se arriscar. Ou a gente aumenta nossas habilidades, ou a gente diminui nossos sonhos. Porque, como o Emicida mesmo fala, num trecho da música dele, a gente é o único representante do nosso sonho na face da Terra. Se a gente não fizer acontecer, ninguém vai. Ao som do empreendedorismo.